Tio tocava violão, meu tio que me criou, porque meu pai separou da minha mãe. Eu fui morar na casa da minha avó, morava minha avó e um tio meu, irmão de minha mãe. Aí eu fui dormir no quarto dele, aquele negócio de colocar as pessoas dentro da casa, a casa é pequena. Ele ficava tocando violão, ele tocava isso aqui toda noite. A tocar com ele, isso, ouvindo meu tio tocar. Isso é Se Ela Perguntar, do Dilemano Reis. Lindo. É bonito isso, rapaz. É uma maravilha. Nossa, é muito bonito. É. E eu toco do jeito que meu tio tocava, né? Meu tio era bom violonista, muito bom, melhor que eu, juro por Deus. Tinha a mão muito melhor que a minha, um ouvido. Nunca se dedicou profissionalmente à música, né? E eu aprendi a tocar do jeito que meu tio tocava. A versão igual que ele fazia, né? Eu aprendi sem essa saber segunda que parte, eu acho que tá mais guingueada. É, assim. Tá um pouquinho aqui. É. Toco isso muito, muito.